Salve pessoal, eu sou Fábio Palácio. No programa Cultura em Movimento de hoje, a gente vai bater um papo sobre um autor que influenciou gerações de intelectuais marxistas e de lutadores da esquerda brasileira e latino-americana. Eu estou falando do franco-argelino Louis Althusser. Ele é um autor complexo, cujo pensamento foi construído em várias fases, e cuja recepção começou no Brasil a partir dos anos 60. No entanto, pessoal, é principalmente a partir de fins dos anos 90, após um período de relativo ostracismo, que a obra de Althusser vai ser mais disseminada, principalmente junto a uma nova onda de estudos de autores marxistas que vão ser feitos por uma nova geração de pesquisadores. Althusser deu importantes contribuições ao marxismo e, em particular, aos estudos marxistas de cultura. Seu trabalho legou conceitos como os de aparelhos ideológicos de Estado, autonomia relativa entre instâncias, contradição sobredeterminante, que mais? Determinação em última instância pelo aspecto econômico, primado do real sobre o abstrato, primado das relações de produção sobre as forças produtivas, entre outras noções que a gente poderia citar aqui. As formulações de Althusser também despertaram muitas críticas de outras vertentes do marxismo. Esses autores de outras vertentes classificavam a obra de Althusser a partir de rótulos como positivista, estalinista, estruturalista, teoricista, formalista, funcionalista. E para conversar comigo sobre a contribuição de Althusser e sobre as polêmicas que ela levantou, eu trouxe aqui um dos pesquisadores que mais entendem da obra desse pensador. Eu estou falando do professor Luiz Eduardo Mota. O Luiz Eduardo Mota, pessoal, é doutor em Sociologia pelo Instituto Universitário de Pesquisas do Rio de Janeiro, o IUPERJ, e já lecionou nos principais centros acadêmicos do Rio de Janeiro. PUC, UERJ, GV, Federal Fluminense. Atualmente ele é professor associado de Ciência Política do IFIX, da UFRJ. As primeiras pesquisas dele enfatizavam temas como Estado, sociedade civil, judicialização, acesso à justiça, reforma administrativa do Estado, populismo e nacionalismo na América Latina. Atualmente, o foco dele tem sido a análise do pensamento crítico radical, particularmente o marxismo, com destaque para a vertente althusseriana, que inclui não apenas o próprio Althusser, mas também nomes como Poulantzas, Badiou, entre outros. O professor Mota é também colaborador e membro dos conselhos editoriais das duas principais revistas marxistas do país, a revista Princípios e a revista Crítica Marxista, entre outras publicações. O professor Mota acaba de publicar, pela editora Contracorrente, o livro A Favor de Althusser, Revolução e Ruptura na Teoria Marxista. A primeira edição do livro saiu em 2014 e ele foi agora reeditado numa edição revista e ampliada. A obra resgata a contribuição de Althusser e vem para suprir uma lacuna bibliográfica importante sobre esse autor, né? Refutando as antipatias, os preconceitos que existem contra a escola althusseriana e que se formaram aí desde os anos 70. A segunda edição do livro traz novos textos, particularmente sobre a recepção de Althusser no Brasil. Segundo o prefaciador do livro, o Carlos Henrique Escobar, a obra tem o mérito de reunir questões marxistas ainda em aberto na atualidade e apresentar a forma pela qual Althusser dá resposta a essas questões. Professor Luiz Eduardo Mota, seja bem-vindo ao nosso programa. Obrigado, Fábio. Bom dia a você, a Luísa, a TV Grabois, ao público. E obrigado por esse convite aí. Muito obrigado. Valeu, Mota. Olha, eu vou chamar aqui a vinheta do nosso programa e já já a gente retorna com esse bate-papo sobre a obra de Althusser e suas relações com o marxismo e a esquerda brasileira.
Pessoal, dando início aqui, eu gostaria de perguntar ao professor Luiz Eduardo Mota qual o significado do trabalho de Althusser e o que, que a gente poderia elencar como as principais contribuições que ele aportou ao entendimento marxista dos fenômenos sociais e culturais. Obrigado pela pergunta, Fábio. Bom, Althusser é o autor dos anos 60, quer dizer, ele emerge na década de 60, sobretudo em 65, nos livros Por Marx e Ler o Capital. Na verdade, ele vai na contramão, né, da onda que vinha desde a década de 50 com o 20º Congresso do Partido Comunista Soviético, com a chamada desestalinização, e há um retorno, sobretudo, das obras do jovem Marx, o Marx filosófico, o Marx da alienação, trabalho alienado, da essência, da liberdade, emancipação humana. Lembremos que Sartre vai ser a grande referência disso na França, e o próprio Partido Comunista Francês com Roger Gordy. E o Althusser vai na contramão disso. Ele vai tentar exatamente defender o legado das obras do Marx maduro, ou pós-45, a partir da ideologia alemã, que vai culminar no Capital. Eu diria que ele vai resgatar sempre o legado científico do marxismo em oposição ao que ele vai sempre criticar, quer dizer, o científico, quando se fala, é materialismo, né? Exatamente o viés materialista do marxismo em oposição a uma leitura idealista do marxismo e concentrada, sobretudo, no objeto, quer dizer, como ponto de partida, o homem, né? Isso muito presente no jovem Marx, sobretudo nos manuscritos econômicos e filosóficos, 44. E ele vai na contramão disso. Exatamente, inclusive, o próprio Marx. Ele vai pegar os aspectos que Marx sempre defendeu, eu faço uma ciência, juntamente com ele, né? E uma crítica exatamente ao conceito de homem. E isso acaba tendo como aliado o estruturalismo francês, o Lévi-Strauss, o Foucault, né? Que criticava exatamente como o homem como objeto central das ciências sociais. Para o Althusser, ele vai resgatar o quê? A questão que não há um sujeito, um homem. Isso Marx faz uma crítica com Engels no Manifesto Comunista, na parte 3, na filosofia idealista alemã e humanista, e também seguindo em vários trechos do Marx, que meu método não parte do homem, sim de uma sociedade já dada. E ali, então, a ênfase que ele vai dar é exatamente a questão da luta de classes, como motor da história. Isso ele vai fixar sobretudo ainda nos anos 70, mas já está presente isso nos anos 60, né? Quando ele começa exatamente a se apresentar ao mundo com esses textos. E ele vai radicalizar mais ainda suas posições políticas, que aliás já estavam presentes nos anos 60, na década de 70. Quando a filosofia, para ele, que era uma teoria das ciências, uma grande epistemologia, ele vai definir como a teoria, né? A filosofia, né? Como a luta de classes na teoria. Isso a partir, sobretudo, da década de 70, no texto A Resposta de John Lewis. Lembrando também que, para ele, o humanismo tinha como, em última instância, um efeito político reformista. Ele vai ser um dos autores, particularmente ali na Europa, de defender e demarcar a defesa do conceito de ditadura e do proletariado. Isso naquela onda da emergência do eurocomunismo que teve na década de 70. Então ele, como Baribá, entre outros, vamos demarcar isso. Tá? E mais, a questão de uma crítica a qualquer reducionismo econômico. O Althusser vai sempre trabalhar como primado, né, a multiplicidade de contradições e a multiplicidade de determinações. Que aí aspectos até do acaso pode aparecer, porque não há uma linha reta no processo histórico. Essa questão que você levanta sobre o acaso, me parece que ele tem sido muito criticado exatamente pelo aspecto contrário, né? Por um certo estruturalismo muito rígido, né? E você, então, fala aqui para nós que não é bem assim, né? Você podia aprofundar um pouquinho mais esse ponto? A questão do Althusser, né? Primeiro, o estruturalismo em si é um rótulo eu rejeito nele. O conceito de estrutura está presente em Marx, como em Engels. Está presente. Infraestrutura e subestrutura. Ele sempre vai voltar a isso. O estruturalismo também rejeita a questão da contradição. O Althusser, mais do que ninguém, eu diria, dentro do campo do próprio marxismo, foi um dos que mais enfatizou essa questão das contradições.
porque nenhuma contradição se reduz a outra. Não são emanências de outra contradição. Elas têm causalidade, ou seja, origem própria. E isso o Althusser vai trazer muito de Spinoza também. Para além do Mao Tse-Tung, né, que é a questão da pluralidade de contradições, a questão das determinações em si mesmas, articulada com as outras determinações. Isso é um viés espinosista, que, aliás, é um autor que não está ausente de Marx. Está presente, inclusive, na introdução de 1857 do Marx. Inclusive, tem os cadernos da juventude do Marx sobre Spinoza. Então, essa questão do acaso, à medida que a obra do Althusser foi avançando, ele vai também dando mais destaque a isso. Ou seja, não temos um fim já dado na história. Não temos um sujeito do início para um fim dado. Por isso que ele fala, a história é um processo sem sujeito nem fim. Os sujeitos não são o sujeito da história, o sujeito já dado. São sujeitos que se constroem ao longo dos processos diferenciados das formações sociais em tempos e espaços diferenciados. Então, por exemplo, como pensar a condução do proletariado na Revolução Chinesa? Tinha que ter, obviamente, com aquela massa camponesa, teria que ser um camponês ali presente. Como também na Revolução Cubana, você tem uma presença do operariado, sim, em Havana, mas não era uma classe social tão maciça e expressiva como, por exemplo, nas formações sociais avançadas. Daí o papel do camponês na Revolução Cubana e nas revoluções do Terceiro Mundo, como também, em especial, em Cuba, a questão da figura do guerrilheiro da classe média, do foquismo que se criou, e ali foi específico também em Cuba. Então, ele é crítico a qualquer reprodução mecânica de um lado, a qualquer reducionismo do outro, a qualquer finalidade já dada. Agora, da obra dele de dos anos 60 até meados dos anos 80, essa questão do aleatório, do acaso, o chamado materialismo do encontro, que depois ele vai definir, vai estar mais presente. Tá? E aí, ele até, ao mesmo tempo que ele resgatou Engels da determinação de última instância, em 65, ele fazia uma crítica ao aleatório do Engels, sobretudo aquela questão do papel das atomizações. Mas, de fato, com efeito, no decorrer do tempo, o Althusser vai se aproximar muito dessas posições do Engels da década de 80. Do Engels, quando escreveu aquelas cartas da década de 80 do século XIX. Cartas a Bloch, cartas a Borges, entre outras, cartas a Schmitt, entre outras. Ou seja, articulação das estruturas, uma determinando a outra, em última instância, sendo econômico, e mais, com a pluralidade de determinações, eu insiro também, uma pluralidade de contradições, cada sujeito individual carrega consigo e articulado com uma pluralidade de outros sujeitos individuais. Exatamente essas massas, né? A resultante, às vezes, é inesperada. A gente não sabe o que vai dar com precisão. Por isso que o marxismo não é uma receita de bolo, como alguns críticos do marxismo teimam em dizer, né? O marxismo já tem uma finalidade já concluída, né? O trem tem uma partida numa estação, já sabe aonde vai chegar. Não. Seria uma teoria teleológica, como se diz. Exatamente. Né? Aliás, só lembrando parênteses, Cartas a Krugman de Marx. A história, o processo é complexo. É feito também por acidentes e acasos. Ok. Mota, aproveitando, aqui vou pegar uma questão que você levantou já nessa resposta, que é... Você levantou a questão do maoísmo, né? O Althusser foi um dos primeiros intelectuais ocidentais a abraçar o maoísmo. Como se deu essa relação dele com a experiência chinesa, com essa experiência norteada pelo maoísmo? Eu diria que talvez tenha sido o primeiro intelectual do Ocidente, de peso do marxismo, né, a tratar com o Mao. Isso vai levar a uma grande polêmica, viu, Fábio, dentro do Partido Comunista Francês. Partido Comunista Francês, isso em 65, já estávamos na ruptura sino-soviética. E isso em 66, no Congresso do Partido Comunista, Roger Gordy, entre outros, vão querer a cabeça do Althusser. Primeiro, por ele tentar dizer que Marx não se reduzia a Hegel. Tá? Nessa época, ele era mais enfático, inclusive. Depois dos anos 70, ele reconhece a presença ainda do Hegel, sobretudo a questão da contradição, mas não se dilui a Hegel. Há outros autores, como Spinoza, por exemplo, também presente na obra do Marx. Mas a questão do Mao, ela tem um fundo político muito pesado ali. E ele realmente vai trazer aquele texto sobre a contradição,
e vai trabalhar muito bem com ele e vai, a partir daquele texto, contradição e sobredeterminação, ou seja, pluralidades contraditórias com as pluralidades de determinações, o que faz a determinação ser, em última instância, ser o econômico, mas sempre há um dominante. O dominante, ou seja, é uma estrutura que tem uma contradição dominante, ou seja, cada conjuntura muda, né? As correlações de força, as contradições. Então, isso vai levar a um certo mal-estar com ele, né? Dentro do Partido Comunista Francês, inclusive, a revista Cahiers Marxiste Léniniste, em 1966, vai publicar um artigo dele, anônimo, sobre a Revolução Cultural, onde realmente ele não foi à China. Então, ele está partindo de experiências de terceiros, de leituras e tal, onde ele faz uma rasgada defesa da Revolução Cultural Chinesa. Tá? E essa questão ainda do maoísmo vai se acentuar ainda mais nos anos 70, eu diria mais explícito, o caráter político do maoísmo em vários textos dele dos anos 70, inclusive aquele sobre a reprodução, no qual vai ser extraído ideologia aparência ideológica de Estado, na parte sobre a transição. E a influência que ele vai ter, por exemplo, no Charles Bethlen, no livro A Luta de Classe na União Soviética, embora ele não consideraria a formação social soviética capitalista, ou se é, já o Bethlen vai defender isso, mas o Bethlen também vai trabalhar muito sobre a China. O Badiou, muito próximo a ele, vai radicalizar mais politicamente, inclusive vai se afastar do Alcusser nos anos 70, e vai se expressar como um dos principais referências ao maoísmo francês. Né? Mas o Alcusser, inclusive, ele foi convidado para participar de organizações maoístas. Mas ele falou, olha, o Partido Comunista Francês pode ter seus limites, mas tem massa, tem operariado. Esses partidos são de alunos. Esses alunos já vejo em sala de aula. Eu não preciso estar numa organização com eles. Ele tem que estar exatamente com a classe operária, por mais limitado que ainda fosse o Partido Comunista Francês. Entretanto, essa relação dele com o maoísmo vai ultrapassar a França. Determinados setores, por exemplo, de algumas organizações maoístas aqui na América Latina, vão trazer à baila a questão do Althusser, a discussão dele sobre Marx. É o caso do Partido Comunista Revolucionário Argentino, que vai ser criado a partir dele as Forças Armadas de Libertação. Isso eles vão ter uma atuação no final da década de 60. Aqui no Brasil, eu não diria que ele teve alguma influência, como teve até no caso da Argentina. Ou como também é importante lembrar, o subcomandante Marcos Zapatista era althusseriano. Ele fez uma tese ou dissertação sobre a questão de comunicação, ele é da área da filosofia, trabalhava com comunicação, com Althusser. E ele sempre demarcou essa influência do Althusser na obra dele. Talvez essa questão da pluralidade de sujeitos também é aí onde possa ter tido alguma inspiração, estou supondo aqui. Mas aqui no Brasil, Fábio, a AP, Ação Popular, trouxe um debate do Althusser, mas não interessante pelo grupo maoísta, que vai ser, sobretudo, identificado com Jair Ferreira de Sá. Vai ser pelo grupo do Vinícius Caldeira Abraham, que vai romper com a AP e vai defender uma vertente mais cubana, inclusive inspirada no foquismo, que é mais, o foquismo cubano, que é o PRT, Partido Revolucionário dos Trabalhadores. Teve uma vida efêmera, inclusive. O Escobar, que foi um divulgador da obra dele aqui no Brasil, participou de uma organização de luta armada, o MAR, Movimento de Ação Revolucionária, de brisolistas, nacionalistas, dos quais até ele me falou que não se identificava muito. Mas quando ele foi preso, na década de 70, lá no DOI-COD, uma das questões, Fábio, que fizeram para ele foi exatamente quem é Althusser? O que significa Althusser? Qual a importância desse cara aqui na luta armada? Teve essas questões. Aí ele fez essa explicação que você está fazendo aqui para a gente, né? Oi? Aí ele fez essa explicação que você está fazendo aqui para a gente, né? Exato. Ó, e outro detalhe, o Augusto Bonicore, nosso saudoso Augusto Bonicore, mandou para mim no e-mail, em 2018, um trecho da classe operária de maio de 68. Esse trecho criticava a recuperação do jovem Marx, o Lukács, Adam Schaff, Igor Rodi, e defendia... firmava a defesa da leitura do Marx Maduro. Não cita Althusser, tá? Não cita. Mas reflete esse debate que Althusser e outros autores também fizeram, tá? Como Delavaux, como Lúcio Colletti,
como Sebastião Timpanar, eu só fui ao CEC que trabalhou com isso, ou defendeu essa posição. Mas, aqui no Brasil, certamente, as pessoas que estavam ligadas ao PCdoB tiveram leitura do Alcer, alguns pelo menos, e sobretudo talvez a sua base, base estudantil, que fazia ciências sociais, ou história naquela época, filosofia, e obviamente leram o Alcer, e talvez possivelmente se identificaram. Eu me lembro de dois professores do IFITS que foram da Juventude Patriótica, foram presos, torturados, e eram leitores do Alcer nos anos 70, Michel Misse e o Walter Duarte, tá? Só para citar essas duas pessoas. Ok. Eu tinha até anotado aqui uma pergunta sobre a recepção de Althusser na América Latina, no Brasil, mas eu acho que, de certa forma, você já respondeu. Eu queria já... Eu só poderia falar, então, mais uma coisa da recepção? Com certeza. Rapidinho. Aqui, rapidinho. No Brasil, além da P, que vai publicar um texto do Althusser, é a revista Tempo Brasileiro, que vai publicar textos do Escobar, do Ednardo Pires e de outras pessoas ligadas a ele, aqui no Rio de Janeiro, que era um grupo mais de epistemologia, tá? O Ednardo até vai para a economia e depois tem a aproximação do Manuel Maurício de Albuquerque, historiador. Paralelamente, em São Paulo, João Quartim de Moraes e o Luiz Pereira, da sociologia, vão trabalhar com o Alcer. E o Luiz Pereira vai ter como aluno o Décio Salles. E o Décio Salles, quando vai a Campinas, na década de 70, ele vai ter como alunos Márcio Naves, Armando Boito Júnior e Lúcio Flávio de Almeida. Em torno dele, esse grupo é que vai realmente fazer uma resistência do alcerianismo aqui no Brasil, via Polantza, sobretudo. E aí vai se constituir essa nova geração que você falou no início do programa, a partir do Centro de Estudos Marxistas, o CEMARX, e o NEILS do Lúcio Flávio de Almeida, na PUC. É uma nova geração que vai surgir a partir do final dos anos 90, na revista Crítica Marxista, também nas lutas sociais, e vai se expandir, sobretudo, no século XXI. Ok. Mota, o nosso tempo aqui já vai chegando ao final. Eu queria fazer uma última pergunta aqui para você. Sobre as críticas à obra de Althusser. De certa forma, você já tocou um pouco aqui nesse assunto. Eu também falei um pouco no início. Mas quais as principais críticas e qual a sua visão sobre essas críticas? As críticas vieram aqui, Fábio. O Althusser foi muito bem recebido na América Latina em geral. No Brasil, apesar de ter sido bem recebido nos anos 60, a resistência vai ser crescente dos anos 70 para 80. Então, você vai ter a USP, né, o pessoal do Departamento de Ciências Sociais da USP, e o SEBRAP, fazendo um dique de contenção à obra do Althusser, como já fizeram com o ISEB antes, e como vão fazer com a teoria da dependência depois. Então, Fernando Henrique Cardoso e José Arthur Gianotti, sobretudo. A outra vertente é o PCB, Partido Comunista Brasileiro, Carlos Nelson Coutinho e Leandro Konder. E no meio do caminho aí, entre os dois, o Caio Prado Júnior. Alguns vão criticar o Althusser, mas usando também muito o Althusser, que é o caso do Jacob Oerender, tá? O livro dele, Escravo Colonial. O próprio Fernando Henrique também, de vez em quando, pegava umas noções ou outras, mas não dizia de qual era a origem. É importante dizer isso. As críticas geralmente eram essas: estruturalista, stalinista, formalista, teoricista. Bom, teórico ele tinha que se fazer teoria, como tal, a introdução de 57 do Marx, ele tinha textos abstratos, ele era um filósofo, mas o grupo fez pesquisas empíricas com Polanski, com o Gestablé, e aqui no Brasil, se a gente comparar, digamos, as pessoas que têm influência por Carlos Nelson, via Lukács, ou aqueles que têm influência por Althusser, de um lado, você tem muito mais pesquisas empíricas hoje, né, desse grupo althusseriano, que o grupo, a vertente que, digamos, herdou do Carlos Nelson, Zé Paulo Neto, no serviço social. Tem discutido muito mais filosofia pela filosofia, tá? Do que exatamente pesquisa sobre classes sociais, sobre Estado, relações internacionais, que tem sido esse viés hoje da escola althusseriana aqui no Brasil. O stalinismo é porque ele nunca demonizou Stalin, fazia críticas, obviamente, Stalin, mas reconhecia méritos também do Stalin na questão da Segunda Guerra, da edificação do socialismo na União Soviética, tá? E até ele fala, o 20º Congresso trouxe à tona um ator político tão inexpressivo que só ganhou força a partir do 20º Congresso, que é o trotskismo, e ainda criando
um termo completamente alheio à teoria marxista, que é o culto à personalidade, ou seja, individualizar todas as questões e problemas numa pessoa. Se há um problema, se houve problemas, e houve problemas, das formações sociais, socialistas, não é por causa da pessoa, indivíduo Stalin, mas sim por outro conjunto de contradições, de relações de forças, que levaram a ter problemas. Tá? Mas o trotskismo é uma referência, acho, para fazer crítica, inclusive, às experiências socialistas. Então, havia também reconhecimento do mérito do Stalin sobre a questão da linguística. Tá? Mas, ao mesmo tempo, ele fazia críticas ao que ele chama de um desvio staliniano dos partidos, burocracias, ao autoritarismo aqui e acolá. A questão do estruturalismo não cabe para mim, por causa da questão das contradições, tá? O que inexiste no estruturalismo. O resto é tudo baboseira. Formalismo, teoria, funcionalismo. Funcionalismo com luta de classe é um pouco complicado, cai entre nós. Ele refuta muito bem isso nas notas críticas aos seus críticos ao país ideológico de Estado, que é, sobretudo, Badiou e Polanski, que fizeram essas acusações. Mas, para quem conhece o manuscrito em relação ao artigo, o manuscrito trabalha muito mais com a questão das lutas de classe do que o artigo foi publicado no La Pensée em 1970, ou 71, acho que em 70 foi publicado o artigo. Tá? Então, eu acho um problema aqui, Fábio, que as pessoas conhecem muito mais Althusser pelos seus críticos do que diretamente pelas obras. E hoje temos que dar méritos à editora Unicamp, à editora Contra a Corrente, à Martins Fontes e à Ciências Revolucionárias, que hoje estão publicando e republicando obras do Louis Althusser hoje, aqui no Brasil, felizmente. Mota, chegamos ao final aqui dessa ótima conversa sobre Althusser, acho que serve inclusive como ponto de partida para aqueles que querem se aprofundar na obra do autor franco-argelino. Eu queria te agradecer muito por essa oportunidade de falar aqui para nós e deixo você aí com as suas palavras finais. Bom, obrigado a você, Fábio, obrigado a Luísa, TV Grabois, a revista Princípios, que também tem sido hoje um canal de divulgação da Escola Althusseriana, vídeo é o artigo sobre Polanski, no número ano passado, que foi publicado na revista Princípios, que eu organizei, inclusive. Então, acho que só tenho a agradecer a vocês. Espero que esse vídeo tenha algum efeito, despertar interesse na obra do Althusser e lerem diretamente o Althusser, ou então alguns comentaristas, como eu, tal, alguns estudiosos que façam a sua defesa, como também Armando Boito Júnior, Danilo Marcos Kelly, entre outras pessoas aí, Márcio Naves, Alisson Mascaro, Quartim de Moraes, Lúcio Flávio de Almeida e muitas outras pessoas aí, tá, que têm estudado Althusser aqui no Brasil. Inclusive o nosso camarada Caio Bugiato, do partido, Tatiana Berriguet também, entre outras pessoas. É isso, eu agradeço muito a vocês aí por esse espaço. Valeu, Mota, mais uma vez. E compre o livro quando puderem. Abraço grande. Valeu, Mota, mais uma vez obrigado. Pessoal, a gente volta na próxima quinta-feira com mais um Cultura em Movimento. A TV Grabois e o programa Cultura em Movimento precisam da sua colaboração. Se você gosta do nosso trabalho, dê aquela força. Curta, comente, compartilhe com as pessoas próximas. A gente se vê na próxima quinta-feira com mais um Cultura em Movimento.